Esses são super apoiadores do canal atualmente. Eles apoiam o canal com cinco reais ou mais. Então, se você quiser apoiar o canal também, o link está aqui em cima. É de grande ajuda para fazer continuar a fazer vídeos, continuar a fazer material educacional. E vamos pro vídeo então. E aí, tudo certo? Hoje a gente tem um vídeo de correção de bugs e de ajustes para para os sistemas funcionarem melhor no futuro. É, é um tipo de vídeo que eu não gosto de fazer, é, de correção de bugs, mas acontece porque é, tem coisa que passa despercebida mesmo, e principalmente acontece porque por causa do esquema de gravação de aula que eu faço. Né? Eu tenho duas opções nesse caso, eu posso tipo ou desenvolver tudo primeiro e gravar tudo seguidinho, só postar tudo de uma vez assim que eu tiver tudo pronto, ou eu posso é, desenvolver uma aula, gravar ela, é, desenvolver outra, gravar outra, desenvolver outra, gravar outra, uma de cada vez. E eu uso a segunda opção porque eu tenho um canal no YouTube, né eu tenho que realmente manter a frequência de vídeos é, para realmente não ficar um tempão parado e, dizer, e enviar tudo de uma vez depois. Eu quero manter uma frequência de vídeos né, para o pessoal ir assistindo. É, e, a, e o lado ruim disso é que realmente surgem bugs e que eu acabo não percebendo, tipo, eu gravo uma aula, eu percebo um bug só depois, eu tenho que gravar outra aula para corrigir esses bugs. É, é uma consequência ruim, né, mas tipo, eu acho que também dá uma ajuda essa parte de corrigir bugs, porque a gente aprende por que os sistemas não estão funcionando. E aprender a corrigir bug também é uma coisa muito boa, né? É, então, nesse caso aqui, os bugs que eu tenho para corrigir são três. Um deles não é bem um bug, é mais um, um ajuste que eu quero fazer para poder criar novos inimigos. E eu acho que vai ser importante. É, então, a primeira coisa é isso aqui, ó. Temos aqui essa parte, essa condição aqui para dar dano do, do inimigo, no jogador, né? Só que, olha só, aqui na parte dos inimigos... Eu estou dizendo que a condição para ele atacar o jogador é se estiver na distância certa e se tiver na posição certa. Copia, copia essa, essa condição aqui e cola aqui, porque é importante que ele também esteja na posição certa para dar dano no jogador, né? Porque ele tem que dar toda a animação de ataque até ele poder acertar o ataque, então ele tem que estar na posição certa ainda. Né? Então eu tenho que comparar isso aqui também, porque daí assim que o inimigo começa a atacar, se ele colidir com o jogador em qualquer posição, tipo aqui, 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 ele daria dano. E isso tá errado, né? Então tem que ser na posição certinha para dar dano também. O outro bug é em relação a uma coisa que eu quis fazer. Que eu falei para vocês na aula passada que eu queria fazer assim, né? Eu queria fazer que se o inimigo é, tivesse atacando com uma animação de ataque no momento. E ele saísse da posição do jogador. No caso, o jogador se vez, ou algo do tipo. Eu quero que o inimigo termine a animação de ataque até é, o para ele poder trocar de ação e poder voltar a se mover, né? Para ele não tipo cortar uma animação de ataque no meio e ficar de tudo direitinho. É, isso aqui dá certo nesse caso aqui, só que só nesse caso aqui que a distância é menor ou igual a 12. Então no caso se a distância for maior que 12, no caso tipo se o inimigo começou a atacar é, e o jogador se moveu assim para trás e a distância passou de 12, é, o inimigo não vai parar de atacar. Então a gente tem que fazer uma condição aqui dentro desse evento aqui também para que isso não aconteça. E a condição é exatamente essa aqui do left animation name for igual a ataque, dá um ctrl C aqui e vamos para lá, ctrl V. E vamos botar aqui para cima a gente ver direitinho. E a gente vai apertar X aqui para criar um else, e se a animação for diferente de ataque, então vai poder ser mover um tranquilamente. É, e nesse caso aqui, ó, do frame for menor que 1, se a animação para walk, eu vou querer colocar também uma ação do inimigo, setar o valor de combo para 1. Porque nesse caso aqui, quer dizer que o jogador saiu da posição do inimigo, né? Então ele vai ter que voltar para o frame 1 do, do soco dele assim que ele voltar a atacar. Então eu coloco o combo de volta para 1 para ele começar de volta do primeiro, na próxima vez que ele começar um combo. É, só que isso aqui não, não é só isso, tá? Porque a gente vai ter que botar outra condição, que é bem importante. Aperta B aqui, puxa para cima. Aperta C. E vem no sistema, coloca um for each para cada um dos inimigos, coloca tudo isso aqui aqui dentro. E por que for each é essencial nessa parte? Bom, porque esses eventos aqui, ó, essas condições aqui, elas podem ser feitas por vários inimigos de uma vez só, tá? Assim, assim como nessa parte aqui, ó, a gente coloca um for each tipo para cada um dos inimigos que tiver nessas condições aqui, tu toca uma vez. Porque muitos inimigos podem ter essas condições, podem cumprir essas condições de uma vez só. E se isso acontecer de vários inimigos estiver na mesma condição de uma vez só, é, vai ficar meio confuso o sistema. Porque o construct não vai saber exatamente qual inimigo que eu estou pedindo. Né? Porque aqui nós temos tipo três instâncias, duas instâncias com, uma, com a mesma condição sendo preenchida. e que a gente quer que realize as mesmas ações para cada um deles. Então a gente tem que especificar para construct que para cada um desses inimigos que tiver nessas condições aqui, tu toca uma vez as ações. E o mesmo serve para cá, porque tipo se tiver é, mais de um, mais de uma instância de inimigo nessa condição aqui ao mesmo tempo, vai dar um problema do tipo assim, é, digamos que uma animação ela cumpre isso aqui, ela chegou no último frame e bota uma animação para walk. Beleza, mas então foi uma instância só e eu não especifiquei que é para acontecer isso para cada uma delas que estão nessas condições. Então a primeira instância que é que você está animação para walk vai estar para todas elas, né? Porque tipo é, essa animação aqui ela está nessas condições assim como aquele outro, né? Essa instância está numa condição nessa condição certa assim como as outras instâncias. Então assim que uma instância é, colocar a animação para walk, ele vai colocar para todas elas, porque eu não especifiquei que cada uma delas tem que chegar no frame final, tá? Então o é exatamente para isso, para a gente especificar que a gente quer que essas condições aqui elas podem ser realizadas por mais de uma instância por vez, então a gente quer que, se isso acontecer, que ele faça uma vez para cada uma delas, tá bom? O é uma coisa meio complicadinha, mas ele é muito útil, se não fosse por ele, esse sistema bugaria todo, então vamos colocar ele aí. Outra coisa que a gente tem que resolver é que nós temos triggers. Aqui, ó, eventos de trigger. Trigger não se não conta por algum motivo, mas esses triggers aqui que tem uma setinha do lado, eles bugam com forEach. É porque um loop ele não funciona bem com ações, é porque um loop ele repete o tempo todo e ações repetem uma vez só, então meio que se contradiz aí, né? Bom, então uma solução simples para isso é tirar esses trigger bons aqui e colocar um subevento igual esse aqui, ó. A gente copia pra cá. Então, nesse, nessa ação aqui, a gente vai deletar isso aqui e botar pra cá. E se não, a gente vai colocar a mesma condição aqui, copia pra cá e bota essa, essa ação aqui. Isso aqui é o okay, que? Né? Tipo, ele vai se mover se não estiver se movendo. Então, se não estiver se movendo, ele vai colocar essa ação. E aqui o caso é o mesmo, que a gente fez aqui. lá de quando tu chegar no teu destino, tu muda o movimento. Então, aqui ele vai mudar o movimento automaticamente se ele parar de se mover. E a decisão for 3 ainda, então vai resolver do mesmo jeito, sem um trigger. Então vamos lá, vamos testar isso aqui. Eu coloquei a velocidade de animação um pouco mais lenta, para ver se funciona. Olha só, eu vou bem para longe do inimigo, ó, e ele continua atacando até o final. Sei que é esquisito agora, mas porque a animação tá rápida, né? Tá lenta, né? Mas com a animação rápida fica super tranquilo. Então, a gente realmente fazer o inimigo terminar o ataque antes de fazer outra ação, até faz parte de, realmente do realismo, digamos assim, né? Porque o inimigo começou a dar um soco, ele não vai, tipo, fechou o soco, vai rapidinho começar a andar, sabe? É meio que fica meio cortando as animações, sabe? E fica um negócio ruim. Então a gente fez aqui que sempre que a animação começar, ela vai terminar para ele poder fazer outra ação. Beleza? Bom, então agora o problema que eu quero resolver aqui é uma culpa que foi Totalmente minha, desculpa de verdade por ter feito isso, é, mas eu quero, né? eu vou querer criar novos tipos de inimigos aqui. Eu pensei em criar só um inimigo, realmente, para mostrar pra vocês como é o processo e tudo, só que eu acredito que, pra realmente mostrar pra vocês certinho como é que é o processo de criar inimigo, o ideal é eu fazer dois inimigos, né? E pensando nisso também, em criar mais inimigos, eu percebi que, pra eu poder criar novos inimigos, eu vou ter que colocar eles numa família, né? Porque se eu não colocar eles numa família. Eu vou ter que realmente repetir tudo isso aqui para cada um. É, e não é uma coisa muito inteligente. né O ideal realmente é criar uma família. Que tenha tudo. E eu sempre é, me referi a família. Quando eu me referindo a qualquer inimigo. É, daí pegar a instância certa da família. Né? Então assim fechou. Então porque todos os inimigos eles repetem muitas coisas. Tipo todos eles vão ter vida. Todos eles vão poder acertar o jogador. Todos eles vão poder é, levar dano do jogador. Então se eu tiver aqui. É, vários objetos de inimigo tipo clonados assim um objeto atrás do outro que é uma coisa que eu vou ter só que eu vou ter uma coisa em comum então, entre todos eles que vai ser a família né que vai juntar todo mundo se eu tiver vários objetos assim sem a família em toda coisa que eu tiver que me referir aos inimigos eu vou ter que me referir a cada objeto é, então eu vou ter que criar uma família para guardar todos os inimigos que eu tiver aqui e para então eu poder criar um novo inimigo que eu vou fazer isso na aula que vem tá bom Beleza, então, o que eu vou fazer aqui para a nova família? Vamos criar aqui, então, a família. Que, por enquanto, só tem esse inimigo aqui, mas em breve vai ter mais. E vai ser a família dos inimigos. Inimigos, beleza. Qual é o problema de verdade aqui? E que foi culpa minha? É que eu não criei a família antes, e agora o inimigo ele já tem muitas coisas dentro dele. Ele já tem várias variáveis, já tem vários behaviors. E eu vou ter que passar tudo para a família. E eu vou ter que trocar tudo que eu me refiro ao inimigo... A família de inimigos, em vez disso, tá? Perdão, perdão de verdade, mas é uma coisa que acontece sim. Realmente foi uma falta de, de atenção minha, tá? Eu, isso não vai acontecer de novo, tá bom? Então vamos fazer o seguinte: vamos colocar aqui behaviors da família, colocar todos os behaviors que eu coloquei no inimigo, e esses são o move to, é, o bound to layout e também o sign. Vamos colocar todas as, as especificações que a gente colocou no inimigo, que é speed 40. E aqui, sign desativado, 0.05 e 0.7 de magnitude. Beleza? Certo, então. Isso aí já foi feito. Agora, vamos vir aqui no, é, nas variáveis de instância da família e criar variáveis que sejam semelhantes às dos inimigos para a gente substituir no código. Porque se eu vier aqui agora e tirar tudo dele, tirar um por vez, é, o que vai acontecer é que todo esse código aqui que tem é, as variáveis do inimigo vai ficar vazio, né? Pra vai ficar limpo porque a variável não existe mais. Então, antes de tirar tudo do, do inimigo, tirar todos os behaviors, tirar todas as variáveis, eu vou ter que referir todas elas à família, para depois eu poder limpar tudo que tem inimigo, para me referir somente à família de inimigos, tá bom? Tá, vamos lá então. Aqui em inimigos eu vou criar novas variáveis que vão ser as mesmas da família do, do objeto de inimigos, só que com nomes diferentes, porque o nome igual não pode, tá? Então, ativo vai virar ativado. A gente pode renomear eles depois, tá? Mas agora não pode porque o inimigo já tem isso. Tipo, se eu tentar colocar aqui decisão, e não deixa. Então eu vou colocar ação, começa pelo 1. Colocar ação atual. Colocar a ação timer, que começa em 0.001, né? Opa, 4. De onde surgiu o 4? Tá, é o combo, vou dar combinação, começa por 1. Combo máximo, combinação Máxima que vira 4 ou 3, é 3 né? É 3 e é isso aí. E fechou então, são essas daí as variáveis que nós temos. Tá bom? Beleza, então agora vamos colocar tudo isso aqui nos, nas coisas que me refiro ao inimigo. Eu vou ter que me referir então à família de inimigos para então poder criar novos objetos de inimigo e vincular a família para ele ter tudo certinho. Tá? Então eu vim aqui no e personagem primeiro. E trocar tudo aqui que é inimigos por inimigo. Então, quer dizer, tudo que é inimigo por inimigos. Então, inimigo vai virar inimigos. Deixa eu ver se posso trocar tudo de uma vez. Inimigo, inimigos. Beleza, tudo vira inimigos. Muitas coisas são fáceis assim, é só, só apertar R para substituir o objeto. Mas nem tudo é tão fácil assim, porque algumas coisas que eu me refiro a variáveis, eu vou ter que voltar e referir a variável do da família, em vez do objeto, tá bom? Então, aqui vai ser inimigos também. Show. Então, aqui que a coisa vai ficar mais chata, mas vamos lá. Vamos lá, paciência, tá? Foi um errinho meu, foi um erro bem inocente, tá? Mas não vai acontecer mais. É, inimigo, então. Apertar R vai virar o inimigos. Aqui, inimigos. Aqui, inimigos também. Só que aqui, o sign, a gente vai ter que apertar duas vezes em cima. Vou vir atrás, inimigos. E colocar o sign do. Inimigos ativado em vez do, do inimigo específico, tá? Letra aqui, certinho. Aqui eu vou renomear movimentação por IA, tá? Pra, porque isso aqui é realmente isso, é inteligência artificial, é ataque, movimentação, tudo. Então aqui for each inimigo vira for each inimigos. Inimigo vira inimigos. E aqui vira inimigos também. Aqui vai virar inimigos. E aqui ativo, eu vou ter que apertar enter e voltar atrás. E vem aqui inimigos e botar a variável booleana ativado verdadeira em vez de ativo. Aqui também, vamos trocar aqui o ativo por inimigos. Se comparo o booleano ativado. eu vou copiar isso aqui para cá, deletar esse aqui e apertar I para já puxar o ativado daqui. Vamos colocar também aqui o inimigo por inimigos. Abre isso aqui. E vamos testar aqui agora. O inimigo vai virar inimigos. O inimigo vai virar inimigos. Aqui vai virar inimigos também. A animação vai ser inimigos também. Só que combo eu vou colocar da família inimigos. Vou colocar o valor de combinação para 1. Um. Está então, entendendo o que eu estou fazendo aqui? Eu estou substituindo tudo que é inimigo por inimigos, porque daí toda vez que eu criar um novo inimigo, é só colocar nessa família que ele vai ter todas as variáveis juntinho, certinho, tá bom? E sempre que eu me referir a todos os inimigos, é uma coisa que acontece com todo mundo, tipo acertar um soco no inimigo. Em vez de me referir é, a cada um deles, eu vou me referir só a família que já se refere a todo mundo ao mesmo tempo, tá bom? Isso vai fazer sentido assim que eu colocar um inimigo novo no projeto e vocês vão ver como é que isso vai fazer toda a diferença de ter a família, tá bom? Faz tanta diferença que eu não sei nem como é que eu não coloquei família logo de cara. Foi exatamente porque eu estava pensando em criar só um inimigo e eu mudei de ideia no meio do caminho. Tá, aqui inimigo vai virar inimigos com a variável ação. Copia. Deleta, ação 2. Copia, deleta, ação 3. Animação do inimigos. Decisão vai virar a ação atual do inimigos. Né? Certo valor, ação atual 1. Um. Move to vai ser o move to do inimigos também. Então, inimigos. Move to. É, max speed. E tem a 40 aqui já. A animação vai ser do inimigos. E move to vai ser do inimigos também. Tudo é do inimigos, né? Move to object. Beleza. Então aqui já eu posso copiar o walk, a ação atual, o speed o animation speed para cá. E só trocar o que é necessário aqui. O ação atual para 2. O Move to Maximum Speed para 20. E Animation Speed para 4. Deixa eu ver o que tem aqui. Move to is not moving, muda pro do inimigos. Pronto. Aqui também vou ter que mudar para inimigos. É, disse assim agora. Beleza. Certo, então aqui eu vou poder copiar tudo daqui para cá. Deletar tá esse daqui. E aqui vamos ver as ações que temos: X do inimigo, né? Vamos trocar aqui. Apertar R trocar para inimigos. E esse inimigo aqui vai ser. É, vamos ter que mudar para inimigos aqui também e eu não posso apertar R aqui porque o behavior ele é o mesmo só que ele é diferente porque ele é colocado um ao inimigos e um ao objeto específico tá então tem que colocar tem que mudar e dizer que esse é pro da família não do objeto é pro x y beleza posso copiar para cá e colocar o mais por menos Delete. então aqui vai ser da família também então a gente aumenta aqui for each inimigos Aqui vai ser o inimigo.y. Aqui vai ser do... Opa, vamos ter que mudar primeiro aqui. Apertar enter e muda o inimigo combo por inimigos.combinação. Opa, combinação. E agora tu pode apertar R e substituir o inimigo por inimigos. E aqui a gente aperta enter e vamos mudar para o move to do inimigos. Stop, stop. Aqui vai ser do inimigos também. Aqui também. E aqui também. E aqui também. E esse aqui, vamos apertar Enter e mudar para o do Inimigos. XY, Inimigos. E aqui puxa para cá. Só aqui é menos 12 em vez de mais 12, né? E troca o inimigo aqui por inimigos. Show de bola. Então, isso aqui é bem fácil de deixar passar alguma coisa. Então, se depois que eu for testar, tu testar aí no teu e não dá certo, é, volta aqui e vê se não deixa eu passar algum inimigo é, Sem trocar né? Pode muito bem acontecer isso Então aqui vamos, vamos apertar R aqui. Esse aqui eu vou ter que mudar Totalmente né? Inimigos Comparar a variável é, combinação Saber se é do, da combinação máxima Do inimigos né? Máxima Então seta o combo Apertar Enter Seta o combo do inimigos Combinação para 1. Um. Se não, aqui tu vai, setar, vai adicionar 1 um para combinação. Beleza. Aqui o decisão timer vai ser ação timer, né? Então, vamos voltar aqui, colocar do inimigos. Copiamos para cá e colocamos menor que zero. Aqui subtraímos do, do ação timer em vez do decisão timer. Beleza. É, aqui o decisão vai ser diferente, né? Vamos colocar do inimigos aqui. This is a ação ser é igual a inimigos ponto ação atual. E aqui a gente copia e bota diferente. Né? Aqui a gente vai apertar enter e trocar por inimigos. É ação mesmo. E aqui a gente vai mudar o ação timer para do inimigos timer, certo? É 7 mesmo? É 7, né? Então aqui a gente troca o inimigo por inimigos, a gente troca o inimigo aqui por inimigos. Uh, respirar um pouco, eu não vou testar agora, porque vai dar problema, porque eles têm muitas coisas que não deveriam ter aqui, né? Que são essas variáveis todas aqui. Elas estão todas sem utilidades, mas o pior mesmo é, são os behaviors, né? Que eles têm duplos, né? Então vamos tirar aqui todas as variáveis do inimigo, tá? Porque agora quem vai tomar conta são as da família. A gente vai vir aqui então, Behavior. E tirar todas essas aqui também. Bom, como eu falei, é muito fácil esquecer alguma coisa. eu esqueci mesmo. Aqui no Ação Igual a 3, eu coloquei Ação Atual 1 e Ação Atual 3. Então, se por algum motivo esqueceu também, coloquei aí. Bom, tem uma sugestão. Para se você estiver é, bugando e não saber exatamente o que você que esqueceu, faz o seguinte, ó. Eu fiz aqui no meu. É, tu pega o teu inimigo e bota um nome totalmente diferente nele. Porque inimigo e inimigos que é difícil de achar, né? Então coloca tipo o juca, que não tem nada a ver. Aí tu vem aqui no search, ó, no e inimigos, dá um search aqui. Escreve o nome do teu objeto. É, e vê se tem algum objeto aqui aparecendo. Se não tiver, dá um clear search e fechou. É, pode renomear aqui o juca pra inimigo de volta. E se tiver alguma outra coisa que tu esqueceu, então tu vai ter que olhar um a um, né? Porque se o bug não tiver resolvido ainda, no meu caso, era o ação atual que eu tinha colocar. Bom, o que a gente pode fazer também agora é vir aqui na família e realmente organizar como tava, né? Porque tava legal daquele jeito, com os nomes certinho. Vamos renomear aqui o ativado para ativo. Colocar aqui a ação para decisão. Colocar a ação atual para decisão atual. Colocar o ação timer para decisão timer. Combinação para combo, né? Bem melhor, bem, bem mais legal. E combo máximo para combo máximo. Combinação máxima para combo máximo. É, e os behaviors a gente coloca, então, o nome normal. Move to, bounce to layout. E sign. Beleza? Então é isso aí, gente. Para esse vídeo chatérremo terminou. Então no próximo a gente vai fazer coisa legal para compensar por esse, tá bom? Então, até mais.